Oi pessoal, tudo bem com vocês? Cá estou aqui de novo para fazer mais um vídeo para vocês. O vídeo de hoje é aviso da pegadinha. Pois é, gente, fazer pegadinha com a Gabriela. Eu fico super ansiosa, nervosa. Não sei no que isso vai dar, porque quando eu faço pegadinha com a Gabriela, fica. Ai, pô, tô no chilique. Mas agora fazer pegadinha com ela. Não sei no que isso vai dar, tá? Confiram aí. Eu vou deixar. Gente, a Gabriela me falou que pode deixar nos cards acima, se. É, mas eu vou deixar nos cards acima o aviso da pegadinha, ok? O aviso da pegadinha. Agora vai. Deixar aqui nos cards acima. Se não for, vou deixar aqui no link abaixo, ok? E vamos à pegadinha. Tá aqui no meu quintal, ela tá lá no quarto. Eu já expliquei tudo no outro vídeo, então corram lá. Dá um pause. Corram lá no outro vídeo. E assista bem rapidinho. Depois volta pra cá, hein? E se você ainda não é inscrito, dê um pause. Eu vou dar um pause aqui agora em mim pra você se inscrever. Já! Apertou as notificações? Agora sim! Gente, não vamos parar. Ai, pombo. Vamos lá. Não sei o que isso vai dar. Vamos lá. Tô andando aqui na minha casa agora. Vou te disfarçar. Ih, mexi esse negócio lá. Mexi esse negócio lá. Trollagem no canal! Eu falei pra vocês, gente, que ela ia ter um chilique. Olha, Gabriela, vem pra cá! Dá um oi pro. Gabriela, tá escuro, vem pra cá! Dá um oi pro pessoal! Pegadinha! Gente, vocês viram o grito dela? Olha pra mim! Tá escuro. Gente, vocês viram o grito da Gabriela? Tá muito escuro, peraí. Aqui, ó. Foi aqui que meu negócio caiu, meu telefone. Vocês viram? Vem cá, Gabriela, que aqui tá claro. Vem cá. Gente, vocês viram a Gabriela? Pá! E aí, como foi? Como foi? Um susto. Um susto, é? Aí eu vou falar, vou fazer um vídeo no meu canal, falando. A Brenda foi falar. Brenda foi falar com a minha tia e olha no que deu. Vou fazer isso no meu canal. Não, já contei pra. Ah, e aí, ó. Tem eu um sei, mas massa. Vocês concordam comigo? Vamos falar. Daí, como foi? Tu tomou um susto? Fala aqui pro pessoal! Tomei! Vai lá! Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei. E assistam os outros vídeos do canal, ok? E até a próxima pegadinha. Tchau!